Bom, pessoal, bom dia a todos. Então, na aula passada, a gente começou a falar sobre radiação de distribuições de carga. A gente viu um caso especial e importante, bastante importante, inclusive, de dipolo elétrico, né? A gente obteve já grandezas relevantes para ele. Próxima distribuição de carga, que também é importante, né? É o que, no caso, uma distribuição de correntes, é uma configuração de um dipolo magnético. E aí, conforme a gente já fez no caso anterior, né? A gente pensa na configuração mais simples por causa do dipolo magnético, e o dipolo magnético mais simples a gente sempre pensa numa espira, né? Então vai ser isso que a gente vai trabalhar, né? E aí, né, também fazer uma coisa parecida com a da passada, uma espira circular, né, ela vai ter um certo raio, e a gente vai fazer esse raio, na verdade, para zero, pensando que o momento de dipolo magnético associado com isso, né, vai ser constante. Bom, o momento de dipolo magnético, né, é corrente vezes o vetor área, área perpendicular à área da espira. E aí, né, a gente vai ter um dipolo magnético que vai ser oscilante. No final, a gente quer o mesmo limite que a gente fez na aula passada, né, pelo caso do dipolo elétrico, que é uma situação ao dipolo. No dipolo pontual. Isso significa fazer o raio da espira ir para zero, mas mantendo, né, o produto I zero.
vezes A, essencialmente, ao quadrado, igual a constante. Então, a gente vai ter apenas corrente, né? Mas aí a gente tem que, em termos de quantidade de carga, a gente tem como espira neutra, então não tem carga em excesso, de modo que o potencial V, na verdade, é zero, e a gente precisa calcular o tensão A. Pensando que a gente tem corrente, tem que lembrar que a gente tem que calcular a corrente no tempo retardado, a gente vai precisar então agora poder continuar, né? Supor onde é que está essa espira, e é mais fácil é pensar no simetria do problema, colocar a espira no plano x, y e usar coordenadas cilíndricas. A espira no plano x, y, o momento de polo magnético então vai estar na direção z. R' são posições na espira, vai estar no plano x, y. E dl' é um vetor tangente à espira, também no plano x, y. Versor dl' corresponde ao versor θ em polares. R' é posição no observador. Para simplificar um pouco, a gente vai supor que o R está num certo plano, depois a gente generaliza.
O ângulo entre R e R' é um número genérico gama, e esse ângulo gama não está em nenhum plano coordenado. Tá? Então, aqui, né, R escalar R', módulo do R, que é o R mesmo, módulo da linha, que é A, e o ângulo entre eles, justamente, é cosseno. Então, dá para escrever assim. Mas também dá para usar 36B e 36C para fazer o ponto escalar. E aí vai sobrar só isso daqui. Né? Por quê? Porque a gente vai precisar desse ângulo aí, para poder escrever ali os cossenos para achar o Rzão. Então a gente tem que o Rzão é dado por 38, a gente já colocou o Rzinho para fora, por quê? Porque a gente vai fazer o limite de dipolo pontual, que é a aproximação 1, em que o R é muito maior, no caso aqui, do que A. E aí a gente vai, claro, expandir esse Rzão. Tá? E vai sobrar só apenas o termo que envolve A. O termo A quadrado, né, a gente vai esquecer.
R1 sobre E são 2,89, a gente tem também que trabalhar com o cosseno, né? Então a gente substitui quanto é que vale R lá, eu já escrevi aqui separando dois ângulos, e o próximo passo é fazer a soma dos cossenos. Aí a gente vai agora fazer a aproximação 2, né, que é a questão do retângulo interno da fonte. Então, o nosso dipolo é ligado pontual, pedaços diferentes da nossa espira, na verdade, vão emitir essencialmente ao mesmo tempo para chegar no observador. Chega em 41, né? Que é a expansão do cosseno no limite que a gente interessa. Agora a gente usa isso lá no nosso ar.
Então, a gente trocou, substituiu até que vale cosseno, a expansão do cosseno, que é isso. Isso daqui é o 1 sobre R, e isso daqui é o dl. Aí a gente tem o seguinte, pensando nas integrais para poder já simplificar coisas. Em J a gente tem um cosseno infinito que explica todos os sistemas. Estamos pensando no primeiro. Não tem dependência infinita. Não tem dependência infinita. Não tem dependência infinita. Vezes cosseno infinito. Então, quando você integra o cosseno infinito, vai dar seno infinito a 2π do zero. Então, esse termo com esse, em J, dá zero. Esse termo com esse, seno filinha, cosseno filinha, integral de seno, cosseno, seno filinha, cosseno filinha, né? Zero 2π, né? Isso vai dar algo do tipo seno ao quadrado filinha sobre 2. Zero 2π dá zero. Então, não tem. Seno filinha aqui com o 1 lá. Integral de seno filinha vai dar cosseno filinha. Cosseno filinha, zero 2π, dá zero também. Seno filinha daqui com seno filinha daqui. Desculpe. Seno filinha com 1 é seno filinha, com cosseno filinha, de novo dá algo tipo seno quadrado sobre 2. Seno filinha, seno filinha quadrado, vezes cosseno filinha. Isso dá algo tipo seno ao cubo de filinha sobre 3. Então, também dá zero. Então, todas as integrais de J dão zero. Beleza. Aí agora vamos pensar nas integrais em x. Tá? Daí tem um seno filinha. Seno dependência filinha, 1, seno filinha. Integral de seno filinha dá cosseno filinha. 0 2π dá zero. Então, esse com 1 morreu. Daí a gente vai ter esse com esse, com esse, dá um seno ao quadrado de filinha. E esse com esse, com esse, dá um seno ao cubo de filinha. Só que esse com esse, com esse, envolve algo que é muito menor que 1, vezes algo novo que é muito menor que 1. Então, comparado com os outros, também se anula. Né?
Dá para colocar várias coisas em evidência aqui, né? Entregar o que importa, entregar o seu dado de filhinho, dar pi, então passar um pi, né? E a gente fica com essa expressão na posição x. Então, lembrando, a gente colocou o R, Rzinho, né? Posição do observador, no plano YZ. Na posição do observador no plano YZ, né? O versor φ é justamente menos x. Então a gente pode trocar para generalizar isso para um lugar qualquer, né? Então a gente tem, né, a expressão 42, e aí, no caso particular, limite estático, né, de polo magnético estático, ou magneto zero. E aí, essa é exatamente a expressão que a gente espera por um momento de polo magnético estático orientado, né, no eixo Z. Daí agora a gente pega e considera lá em 42 a aproximação 3, quer dizer, retardo apreciável entre fonte e observador. Então a gente obtém, né, que o A aqui vai ser em φ, né? Vai ter uma dependência do xi bom sobre R, né? A distância, que a gente está então,
gente sabe que seja assim. E aí a gente tira, né, já que o V é zero, do A a gente vai tirar o E e o B. Então, E e B são obtidos, né, a partir do A, razoavelmente direto. Né? O problema talvez seja rotacional em esféricas, mas também é fácil de fazer. E aí tem que lembrar que a gente tem que usar a aproximação 3, onde necessário. Bom, e aí, de novo, a gente vê que E e B são perpendiculares entre si, e de novo também, né, a intensidade do B é menor por 1 sobre C da intensidade do E. E de novo o vetor de ponte é radial. Então, o ponto é radial, né? Aqui já dá para ver que aparece a dependência também como na quarta, e tem a dependência como sendo ao quadrado, de modo que também é tipo toroidal. Sentido, né? A gente obtém também integrando o ponto médio, né, na área.
uma coisa interessante, né? É a gente comparar a potência transmitida por dipolo magnético e dipolo elétrico, que sejam comparáveis em termos de tamanhos entre si, né? Bom, e aí, né, para a gente analisar uma hipótese, então a gente vê coisas sendo comparadas em tamanho entre si, a gente vai ter que definir algumas grandezas para poder ver quanto é que dá, afinal de contas, aquela expressão lá. Para poder comparar, né, a gente vai ter que definir algumas coisas. Então, o dipolo elétrico tem um certo tamanho, que é o D. O dipolo magnético tem um certo tamanho também, que é o raio de espelho, que é o A. Então, a gente pode tentar fazer uma relação, por exemplo, né, dizer que o D é metade da circunferência, né, da espelho. Né? Outra coisa é lembrar que a carga, né, quando se deriva da corrente. Então, aparece um I0 igual a volume aqui zero. Né? Podia ser D igual a A? Podia. Podia ser D igual a 2π? A? Podia também. Isso não são relevantes. Né? O importante é que a gente vai chegar a uma relação desse tipo aqui, e na verdade isso daqui é a ideia que é muito maior que 1. Ou seja, se você tem dipolos elétrico e magnético comparáveis em tamanho, né, a potência emitida pelo dipolo elétrico é muito maior, né, muito mais representativa do que a potência emitida pelo dipolo magnético. Então, em termos de hierarquia, né, quando você tem um dipolo elétrico, na verdade, ele é o que produz a maior emissão, né, pensando no que chega no observador. Depois, vem correções disso. Né? Então, a primeira correção disso vai envolver dipolo magnético e também quadrupolo elétrico. Né? Mas, pensando no dipolo magnético, né, porque as moléculas, átomos, enfim, podem ter, e vários têm, dipolos magnéticos. Né? Então, a próxima coisa importante seria como é que fica o dipolo magnético. Se forem comparáveis em tamanho, a emissão que importa, que vai chegar no observador, vai ser, em sua grande maioria, causada por dipolo elétrico. Quando não tem dipolo elétrico, aí vem os meus próximos. Né? Mas a mais importante é o dipolo elétrico. Tá? Bom, pessoal, o que a gente vai fazer na próxima aula? Né? A gente vai justamente estabelecer agora, por vista formal, as coisas em termos
uma instrução genérica, né? E a gente vai depois disso aplicar o que a gente vai obter para o caso específico de uma antena, né? Que, então, em vez de uma coisa microscópica, é uma coisa claramente macroscópica, né? Pessoal, então obrigado e até mais. Tchau.